Aqui, agora eu vou acender aqui o fogo aqui já, que é pra poder eu cozinhar os peixes aqui, que eu botei o galão agora pra pegar os peixes. Aí eu vou já estar cozinhando aqui uns peixes aqui, pra gente comer mais tarde daqui a pouco, a fome já tá apertando. Pronto, agora eu vou dar uma... Vou só botar aqui o fogo aqui nas lenhas. Acho que agora eu vou olhar se o galão já pegou muito peixe ali. Papai, será que tem muito peixe, hein, galão? É isso que eu vou olhar agora, se o galão já pegou os peixes já, que é pra poder botar a panela aqui já e fazer a peixada aqui. Agora eu vou dar um mergulho e aproveitar e olhar se os galões já tem peixe. Eu vou mergulhar de roupa preta, a textura tá muito grande. Quero você muito mais. Tá lá, beleza, né?